E por falar em furto, só que a gente fala agora de furto de energia elétrica. A energia furtada nos primeiros 9 meses do ano em Três Lagoas é o suficiente para abastecer uma cidade por 20 dias. O famoso gato de energia é crime considerado furto. A reportagem é do Israel Espíndola. Entre os meses de janeiro a novembro deste ano, mais de 695 mil quilowatts de energia foram recuperados pela concessionária que administra o serviço em Três Lagoas. A energia que foi furtada é capaz de abastecer uma cidade durante 20 dias. A responsável institucional da empresa, Pamela Roca, explica. No período de janeiro a setembro de 2023, foram realizados em Três Lagoas 595 inspeções. Dessas 595 inspeções, foram identificados 294 TOI, que são as irregularidades, os gatos, né, conforme é conhecido, o nome mais popular. Além desses 294, nós identificamos 10 clientes que estavam ligados de uma forma direta, ou seja, clientes que não existia nenhum vínculo com a concessionária. Ele não pagava nenhum valor de energia, ele não tem um cadastro ativo com a concessionária e utilizava da energia. O furto de energia, popularmente conhecido como gato, é crime. E pode ser caracterizado quando a pessoa faz alguma ligação que não é registrada no relógio. E toda esta energia que foi furtada de Três Lagoas, três regiões onde se concentra a maior incidência: a área central, o bairro Nossa Senhora Aparecida e o Novo Oeste 2. E vale lembrar que qualquer desvio do consumo de energia é crime. Além do crime, pode causar um acidente, né? Esse gato, essas gambiarras que as pessoas costumam fazer para se beneficiar do uso da energia, pode causar um acidente, como fogo nas residências, além desse prejuízo, né, que todos nós pagamos uma parcela dessa perda de energia, desse furto que alguns clientes praticam. Ainda de acordo com a representante da companhia energética, o monitoramento é feito 24 horas nos 7 dias da semana em todo o perímetro de Três Lagoas, incluindo a zona rural e a área urbana. Quando identificado, através das nossas inteligências internas, né, nós temos uma equipe que monitora, além das nossas equipes em campo, quando identificado, ou a Polícia Civil também nos aciona em situações que eles entendem até de risco, né? Então, nós trabalhamos em conjunto. E para coibir essa prática criminosa é que a Companhia de Energia trabalha em conjunto com a Polícia Civil. E constantemente são deflagradas operações para responsabilizar os autores deste crime, como pontua o delegado regional Ailton Pereira. Lá, constatado realmente o furto de energia, o morador, né, sendo ele o autor desse crime, ele vai ser autuado em flagrante por furto, cuja pena é de 1 a 4 anos, ou estelionato, que seria de 1 a 5 anos. O furto é quando ele faz aquela ligação direta, de modo que aquela energia que ele está sendo consumida não passe pelo medidor. O estelionato é quando ele frauda o medidor de modo a enganar, né, o leiturista, e que o medidor não consiga quantificar exatamente o que está sendo consumido ali naquele imóvel. De acordo com o delegado regional, esse tipo de crime está mais ligado a pessoas comuns que são motivadas pela ganância. O que eu tenho notado aqui é residência, né? O que a gente veja aí é que esses moradores procuram esse tipo de crime, procuram pessoas especializadas para fazer essa fraude, achando enganosamente de que jamais serão descobertos. Isso não é verdade. Pode ter certeza, a pessoa que está furtando energia, fraudando lá o medidor, mais cedo ou mais tarde, ela vai ter a visita aí da concessionária e da polícia juntos, e que isso acarretará um mal maior, que é uma prisão em flagrante, no caso, se for afiançável, pagar uma fiança. Esse processo vai para a justiça, lá ele pode ser condenado, além do que a empresa concessionária vai cobrar todos os valores atrasados daquele fato criminoso.